O caso do seu Antônio. Muita gente gosta de carnaval, muita gente não gosta. Muita gente prefere passear, viajar. E eu conheço muita gente que gosta de ficar em casa no carnaval. Descansar, curtir a família, assistir televisão, assistir filme. Pois bem, este homem, 67 anos, está em casa com a família quando ele ouve um barulho. Ele percebe que são bandidos invadindo o local onde ele mora. Na parte da frente tem uma casa, na parte de trás a casa do seu Antônio. Os bandidos entraram primeiro na casa da frente. Fizeram todos reféns. São 7 criminosos. Mulheres na quadrilha também. Eles amarram os moradores da casa da frente, incluindo uma menina de 11 anos. Depois eles partem para a casa de trás, onde mora o seu Antônio. Só que quando eles ameaçam atacar a mulher do seu Antônio, ele pega e fala: opa, não, isso não, vocês não vão atacar a minha mulher. Ele sai em defesa da própria mulher e os assaltantes matam o seu Antônio. Ele estava com a esposa em casa quando os bandidos invadiram o local. São 8 criminosos no total, 8, que entraram pela casa da frente, renderam as vítimas, incluindo uma menina de 11 anos. É mais um inocente morto, é mais um pai de família morto. É mais uma pessoa vítima dessa violência que ninguém faz nada para resolver. Roda a reportagem. No velório, a dor e a indignação de amigos e parentes. Era difícil aceitar o que aconteceu. A mulher de seu Antônio estava em estado de choque. Eles não podiam ter atirado no meu marido. Eu já tinha posto ele para dentro, ele não ia fazer mais nada. Eles atiraram assim mesmo nele. A cunhada tenta conter a emoção. Ela diz que os criminosos levaram a vida de um pai de família que nunca fez mal a ninguém. A vida dele era dentro de casa, no computador dele, com os bichinhos dele, com o papagaio, com os gatos, com os cachorros. Pessoa muito boa, maravilhosa. Um grande homem. Foi um choque pra gente, né? Por bobeira. Ele se foi. O crime foi por volta das 11h30 da noite de segunda-feira, numa região de Chácaras, em Suzano. 7 pessoas encapuzadas e uma mulher invadiram a chácara da família. O local tem 2 casas. Nesta, que fica na parte da frente, todos os moradores foram rendidos. Eles amarraram a dona da casa e até uma criança de 11 anos. O bando revirou tudo e roubou um televisor, tablets e celulares. Pularam pelo muro, renderam primeiro minha irmã, aí levaram minha sobrinha com a arma na cabeça, né? E como o meu pai atende minha sobrinha quando para abrir a porta, ela bateu na porta e ele abriu. Eles entraram na sala onde estava o casal de idosos. Ali na parede tinha uma espada artesanal que um dos bandidos pegou e o dono da casa, para tentar evitar a ação, acabou sendo baleado. Os bandidos fugiram por aqui, seguiram em frente à chácara e pularam o muro. Os vizinhos ouviram tudo. Os momentos foram de desespero. Meu pai estava dormindo, eu peguei, saí correndo e gritei ele lá no quarto. Eu falei: pai, a loura tá gritando socorro. Aí meu pai pegou, já saiu correndo, subiu em cima do muro e foi ajudar ela. Falou: que foi, loura? Que foi, loura? Mataram meu pai, mataram meu pai. Aí ela falou: ajuda nós que ele tá morrendo. Ferido, Antônio Carlos Guerato, de 67 anos, chegou a ser socorrido, mas não resistiu e morreu na porta do hospital. É, infelizmente é triste, mas eu acho que uns pessoal desse aí deveria estar era preso, né? Não solto na rua. Tem que ter justiça.